não. Depois tu infarta, moleque. Ninguém liga. Ai, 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 tô passando mal. Depois tu morre, dá GG primeiro. Wilson! Eu te tô zoando essa esquina, Titão, e MBS, galera, pegou na hora, Dudão. Nem com pressão. A gente vai pra China, cara. Você não vai pra China, você vai pra China, casa. Aí. Abaixo, quer esse aqui? Ah, se vai ser que tinha... Se vai ser que tinha... Olá, Bronzetes, aqui estou eu, pra contar pra vocês como foi o dia 2 da semana 3 do nosso querido CBLOL, que já começou em Key diversos os bagres, com os exames, que ao saber que o Lee Sin não tinha uma vitória sequer no campeonato, teve que pegá-lo, pra mostrar que o problema não era o campeão. Ai, meu Deus. Eu gosto muito tanto do Infernal quanto da Montanha, tá sem stack sozinho ali. Agora o Amy vai tomar engage nessa rota do Cleber, vai ter o ultimate do Varus lá de longe, recebe na barreira, só que do outro lado eles acabam. Se eu tô ficar 3v3 no mid. Horroroso! Horroroso! Seu horroroso! E a Los Magros aproveitava a apresentação de alto nível do caçador adversário para sempre aparecerem no mapa, encaixando engages que pegariam a pé os melhores do mundo, de surpresa. Perigo pra cima do Overclever, embaixo da torre! A primeira torre também já foi demolida aqui. 600 de ouro, então TP nas costas. Quem tá chegando é o Rumble. Veio na fog, mas a sentinela deu a visão. O equalizador caiu. Vai passando dano pra cima da VKS. Tá longe ainda. O Leleco tá longe também, o Vigo. Carga de profundidade, acaba achando pra Delta. Eles gastam tudo, a eliminação não sai. Juntar esses 5 juntos não dá 50 de QI, velho. E a Lowe's tinha vantagem na partida, mas bastou um passo em falso do CLTT pra que em um piscar de olhos tudo fosse embora. Tá chegando o time todo, o Envy não tem TP, Pro Delta tentou, Lumina Zenit não pegou. Vai pra cima do TT, ele purifica, vai pra longe, usa a translocação, gastaram tudo nele, eliminado! No bot, os dois caçadores apareciam, mostrando o que tinham de melhor pra oferecer aos espectadores. Vira o TP, tem ultimate, tem visões pela parede, o Envy já fechou, não acerta o chute. Todo mundo é muito ruim, parabéns, bando de imbecil. No fim, a Cade foi pro barão, a Luz apareceu, procurando a dignidade deles por lá, mas o que encontraram foi só mais uma derrota pra conta. Só que o barão já tá caindo, o engage aqui é em cima do Pro Delta, em cima da Leona, olha o Gigo pelo flanco, vai garantir atordoamento, passa o Cizzy, vai tentando fazer o seu. Do outro lado, arremessa o dano aqui, o Varus, o Envy vai de base, não, ainda se mantém em varela, vai na solar, maravilhosa, pro Delta! O de Zangis vai! E ele gera espaço pra VKS que coloca a torre no chão. Eles ainda vão pegar mais um inib, não. Lá vai lá na frente. Vai fazendo o seu. Já garantiram 3 abates. O Gigo ainda vai tirar os Perkleber do jogo pra pegar o 4º abate do time. E é vitória da VKS. Agora em Pain versus Red, todo mundo começou flechando. E o Tipas não quis ficar de fora da brincadeira. Carioca na aproximação. Flecha pegasse na hora, voltou. No dragão, a Red chegou forte, com o FNB fechando a luta, em grande estilo. Ih, nada nesse dragão. Esse TP é pra ir direto pra batalha, Edge foi pego no meio do caminho, entrou o Frost também, já tem eliminação em cima do Puri, perde agora o suporte aqui pra Pim, mas quer também o caçador do outro lado, vai se estendendo ainda a batalha, vai embora também o Skarner, a Pim agora vai se encurralada, mas a equipe da Red vai indo atrás, caçando rapidamente, já caiu o primeiro, é dragão da Red. Ai, caralho, minha testa. E a partida estava até equilibrada, até a Crash Kennedys colocar em ação seu macro super avançado e começarem a andar de um lado pro outro, feito baratas tontas. Ah, então, a equipe da Red subiu, iniciou, o Barão largou. Lá embaixo, o dragão também tinha sido iniciado. O FNB tá paciente, esperando essa luta no dragão acontecer. Já foi feito e acaba que agora a Red parte de novo pro Barão. A Pain já tá chegando, basicamente, novamente a Red vai ter que recuar. E lá vem o Gravitar agora tentando defender essa torre da... Chad, ele queria voltar pro mid. Vai sair do covil, vai finalizar... Vai buscar uma batalha, eles querem o Kaká, hein? Ninguém sabe o que faz, ninguém sabe pra onde vai, ninguém sabe onde pula, ninguém sabe pra onde olha. No mid, o Aizer se fingia de ruim pra entrar na mente do adversário. Pois é, né? A equipe da Pain subiu primeiro dessa vez. Ih, puxou! Puxou a pena no Frosh e foi ele pra tomar! Vem cá, filha da puta! No barão, o Brence tentava manter a Red no jogo com essa jogada. Será que vai tentar um roubo por ali o Aegis? A situação é complicada, ele não tem mais flash, mas ele tem saque enterrada. A equipe da Pain sai do covil, busca batalha, Carioca quase eliminado. É puxado mais uma vez, o Kuri acaba caindo. Olha a Red pra retomada, pra tentar quase garantir o abate, mas vai embora agora também. Ai, eu falo em brasileiro.
No fim, deixaram o Titanzada bater livre. E aí ele foi obrigado a fazer mais um filho em cima da rede. De novo. O jogo simplesmente não para. Não dá tempo de respirar. O próximo Scoop é claro. Agora passou do Ninguém, mas ele pode ser eliminado. Foco total de dano pra cima dele. Já explodiu o espelho também, o Carioca. E vai caindo a sequência da equipe da rede inteira, porque a Pain tá muito bem posicionada. Vai dissolvendo tudo que encontra pela frente. O Titã finaliza o Dragão. O Greve tá vai ser eliminado. Ultimate do Greve pra tentar separar a equipe da Pain, mas o Titã tá sendo muito bem protegido. O Titã tá livre pra bater mesmo com o caminho fechado. São eles que avançam. A Pain garante a primeira, a segunda eliminação. Já caiu o terceiro. Tamo aqui no Titanzada. Vem pro Ace, vem pro Ace, vem pro Ace. Talvez ele precise. Sobrou só o Prince, mas o Kuri vai a casa. Olha o quadro. Levantada da cadeira, gritada na cara e vitória da Pain. Porque você lembra que o pessoal da Red falou que a hora da Pain ia chegar. Chegou? É, já, a hora não chega nunca, né, mano? Tá longe, mas tá bom, vamos continuar. Agora em Kabum versus Loud. Se já não bastasse, o Skarner inchado de cachaça, do Betão, o Netuno ainda se juntou na brincadeira com sua Ashe Melee. Que tá chegando por aqui também, atordoamento vai passar aqui pra... O último Red Velvet a crachar, sou Eve, Scary Disco 3v3. Já foram pra cima do Red Velvet, o Scary Disco ainda no final, a rotação da Loud. Vai tomar de âncora, foi pego na passiva, enraizado. Tá do Croc, ele foi debaixo da torre, mas o Jin tava por lá. Tempo todo infernizo na minha vida, porra! No bot, nossa dupla, de calibre europeu, utilizava seus teleportes para nos mostrar uma jogada que está muito acima do nosso nível de compreensão. Vai ser um TP duplo aqui de novo. A chegada de robô itinou, só que vem a flecha de stall. Acaba não pegando. Do outro lado, tem TP também embaixo da torre. O robô foi pego diretamente da lag, rapaziada. Estão jogando muito. No barão, o Croc mostrou que pra roubar barão dos outros, ele é um leão, mas pra garantir o dele, vira um gatinho. O Scarlet tá longe, vem parede do time. Sem vista do balcão. Na passarela de Gisele 20, já tá ali o time da Loud pra poder levar. Vai ser roubado! Olha aqui, eu dou dano, mato, faço tudo. Já o Hobbs abusava de seu conhecimento internacional pra destruir as lutas, achando sempre o flanco perfeito. Vai cair dentro da selva, o robô ainda vai vindo nesse flanco, teve o engage. Acha do outro lado aquele dano, só que ele recebe demais porque o House tá batendo por ali na paredinha. Zeus vai virar pra cima dele, o robô tá sem vida. Red Vest recebeu o flash de cristal na parede por cima dele. Zeus vai tankando, mas ele é eliminado muito cedo. O 4v4 vai virar 5v4 porque o robô chegou lá no flanco. Última tech é colocada pra cima do Netuno. A chegada do Tinoz vai chegando pela lateral, já colocou o campo de Diglett. Mano, cadê meu time? No fim, a Loud queria perder, mas a Kabum não tinha capacidade pra ganhar. E aí a Verducha só precisou tomar vergonha na cara pra fechar a partida assim. É muito bom, com certeza. Croc foi pego dentro da selva, cai lavareda, cai o dano, cai tudo. Ainda assim ele sai com vida, devolve ultimamente na cara do Scary. Ainda assim no re-engage eles acham a Leona, o Celso tá de base. Última ataque seca é colocado, o Betão aqui vai ficando de oferenda. E a torre já foi, tem engage pra cima do Netuno. Corre, Ashe minha filha, lentidão aplicada pra cima dele, vai garantindo o abate, tá lá, é vitória da Loud! Após o jogo, o Redbert ainda contou sobre todas as dificuldades que ele passa jogando ao lado do Holt. Eu só tento não morrer ali na lane, ele fica forte no jogo, depois eu faço frontline pra ele, ele carrega. Muito easy! Já em Fúria versus INTZ, o Damage nem esperou o Awashi virar as costas e já tava aprontando na frente do seu coach. E espero que dê certo hoje, porque o nosso plano é ter controle de side contra a Fúria. Ótimo, obrigado. Vou te deitar na porrada se eu voltar aí, hein? E quando a partida já estava curando a insônia de todos os espectadores, a Esquelética veio com tudo pra colocar emoção na partida. O Jax aqui, o Damage vai forçando pra cima dele, lentidão, arremessou o time de do outro lado. Se posiciona, chega no destino. Que colocado isso? O dano enraizado, o Damage deve ser abatido logo na sequência. ZZK virou pra cima do Dioge, tem o Pinstouro, carta dourada é ativada. Olha o Dioge, olha o Dioge, o escuro pra poder salvar o ZZK. Os Maguinho fazendo a diferença e não há Pinstouro que salva o Yamp. O Dioge agora vai ser perseguido, por isso que perde. E quanto mais o tempo passava, mais ficava claro que talvez a Magnética tenha chegado no seu limite de vitórias anuais. Você gasta uma ult pra pegar uma torre e vem luta. Foi mais à frente, colocou carta dourada, a labareda aqui atrás achou o Dudes, reposicionou o Damage, veio junto do pagode, porém ele vai ser eliminado, é Killing Spree na mão do Ayu, já pega o abate o ZZK. Eu estou no limite, Brasil. No fim, os diabéticos ainda lutavam com todas suas forças, mas já não conseguiram segurar o poder da Microfúria. Jorge, carta dourada, consegue achar o Ayu, porém Purificar já foi utilizado. Yups com ultimate no meio de todo mundo, tem avanço retorcido pra cima dele. Ayu tô pra cima dele, Damage vai derretendo aqui atrás, carta dourada do Jorge, mas ele não tem dano pra brincar. E aí a bolsa de ouro faz a diferença.
Double kill na mão do Ayu. O Splash Odeu de cara na parede. Nexus no chão. Vitória da Fúria. Agora em Fluxo versus Liberty. Começamos com Drake Hero, que nos treinos está acostumado a gankar com o jungle adversário, sendo um bot intermediário. E aí quando percebe que já inventaram o counter gank, acaba entrando em pânico. No próximo, por enquanto fica nesse vai não vai, avança. Pode ter eliminação, gastou um flash. Agora vai sair o tiro pela culatra, porque a Liberty vai se dar mal. Pisa na minha lane. Filha da puta. Caralho, tô te gankando, reclamando. No top, enquanto seus companheiros lutavam pela sobrevivência, o Micão travava uma dura batalha contra a Sentinela. Pois é, Scammer tá por ali, Micão também. Se une nessa entrada frontal, o Shine foi demais, perdeu bastante vida, o Micão ainda não conseguiu se apresentar. Esse aqui joga demais, para de jogar. No bot, o Fluxo mostrava como se batia uma gameplay de verdade, com todos seus craques, jogando no limite. Tem simples pro Trigo, infernizaram a vida do Kero lá em cima, enquanto que aqui embaixo ele tira de pressão mais uma vez, mas a resposta do Fluxo tem sido melhor, dando em cima agora do Trigo, vem chegando o Shine, vem chegando o Fluxo, cadê esse ultimate que ainda não saiu? Agora sai, menina! O Trigo resetou, e com isso ele ganha aceleração, ele já sai vivo, enquanto que agora é o Mace que tenta garantir a bate em cima do Scammer, ele consegue agora esse tornamento, vai saindo vivo, e ele sobrevive, será que poderemos falar o mesmo do Mace? Só jogador de alto rendimento, não tem gracinha. E bastou apenas o relógio bater 20 minutos, que lá estava o funcionário do mês, Micão, pronto pra bater o ponto. Pra garantir a eliminação aqui embaixo, já vai embora rapidamente por ali o cavalo. Passa pra Mega Miss, acabou conseguindo um abate, mas assim, ainda pode buscar no caminho, jogou pra cima. E agora, mais uma vez, o Fluxo encontra um caminho pelo meio da lane, já cai o primeiro, vai cair o segundo e tchau, tchau! No Barão, a Liberty até queria contestar, mas seus jogadores não tinham sequer a capacidade de jogar uma ping dentro do covil do Barão. O outro tá chegando, são 5 jogadores da Liberty. Ai, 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 meus amigos, ultimamente não querer eliminado. Olha o perigo, perigo, é garantido! Cara, só tem animal no meu time! No mid, o craque Shine perdia totalmente a humildade e se jogava sozinho, no meio de 5, só pra mostrar que ninguém ganhava dele na porrada. Aproveitado esse power play. O Trigo tá um monstro, tanto que o foco é ele, tá com 4 mil de ouro, hora é essa! Shine isola todo mundo, consegue segurar, vai voltar ali como vai bater. Se ele pega um reset aqui, a luta acaba. Vai indo pra cima ainda, ele esquece a eliminação, pra cima do cavalo, será que vai dar? Já garante o abate, caiu o segundo, não queria jogada, vai se estendendo. E aqui, meu amigo... Um homem, uma máquina, uma besta enjaulada, com ódio. No fim, a Liberty fez mais uma apresentação de altíssimo nível e o Fluxo aproveitou pra manter a invencibilidade no campeonato. Não faz jogo a perder não, vai na calma, vai jogada a jogada. Scammer encontrado, mas ele tá muito forte, amigo, ligou inquebrável, mas quem tá quebradiço é a equipe da Liberty, que já perde agora o Micão, a velocidade entrou na favor da equipe do Fluxo, já vai lá mais um, segunda eliminação na sequência, vai tentando fugir, mas vai fugir pra onde, Liberty? Nexo exposto e segue, segue o Fluxo e segue o líder do CBLOL. Esse foi mais um CBLOL da Zoeira, falou com os Zeds, até o próximo vídeo, com muito mais jogos. Porém agora, fiquem com o craque Shine, que mesmo com tantos anos de firma, conseguiu ser enganado por suas crianças. Exatamente, assim, matematicamente. Que é isso? Porra, time vagabundo do caramba!